Como todo o cinema, o documentário trabalha uma relação entre três elementos: a obra, o autor e o espectador. Basicamente, os filmes são feitos por alguém, sobre alguma coisa e para alguém assistir. Mas a grande diferença entre o documentário e a ficção é que no documentário, a obra é um retrato de determinada realidade. Ou como chamava John Grierson, um dos pioneiros do cinema documental, um tratamento criativo da realidade. O espectador acredita que o que está vendo é real. O autor espera apresentar sua visão de algo real. E o sujeito, ou fato retratado, espera um retrato fiel. Parece complexo e é. Contar uma visão da história é a tarefa primordial do documentarista. Ele pode tentar mostrar sua visão a respeito de algum fato, ou até dar a voz a outra pessoa, tornando-se um transmissor de ideias alheias, das quais compartilha ou não, acredita ou não. Porque nem sempre os documentários saem da cabeça dessas pessoas. Muitas vezes, elas são chamadas por instituições que podem variar de órgãos governamentais até emissoras de televisão. Sua autonomia fica consideravelmente menor. Mas vamos falar do documentário de autoria, aquele que nasce de uma ideia ou até de uma necessidade de determinado autor. O documentário pode usar uma série de recursos de linguagens, formatos e estilos. Dentro desses recursos está o uso da retórica. Como os antigos oradores gregos, muitas vezes o cineasta tenta provar algo em que acredita ou confirmar uma tese através de um discurso que constrói provas a partir de argumentos próprios. No caso, o discurso do filme. Nessa tarefa, ele conta com uma série de artifícios, que estão super bem retratados nos documentários distribuídos nas duas primeiras caixas de filmes do projeto O Cinema Vai à Escola. Vamos nos ater a alguns deles. O uso de imagens pesquisadas que ajudem a retratar um momento passado é a tônica de Arquitetura da Destruição. A abordagem das imagens de arquivo do Terceiro Reich no filme mostra todas as intenções do realizador. Essas imagens não foram feitas originalmente para retratar a loucura que cercava o nazismo, mas sim para glorificá-lo. O que está lá é uma releitura que Peter Cohen fez desse material. Muitas vezes os cineastas também usam imagens de documentos para confirmar determinados fatos, como também aos que usem notícias de jornal, como se essas fossem documentos. O cineasta vai procurar fora do filme as confirmações que sua história precisa. A observação também é um recurso e tanto. Planeta Branco foi concebido, antes de tudo, como um espetáculo familiar. Sua maior característica são os longos planos, com a câmera longe da cena, registrando tudo o que acontece como se estivesse em outra dimensão, completamente invisível aos sujeitos retratados. No caso, os retratados são animais árticos. Mas esse recurso é muito usado tanto em filmes etnográficos, como nos reality shows que campeiam soltos por aí. Dá certa impressão de realidade intocada, a ponto de não nos darmos conta de que as cenas têm cortes e são montadas seguindo a proposta de narrativa do cineasta. E de que, no caso de Planeta Branco, a música ajuda a conduzir o espectador para o clima exato que o documentário pretende. O som direto portátil surgiu só na década de 70. Antes disso, gravar o som junto com a imagem só era possível com a ajuda de equipamentos imensos, que pouco serviam para a agilidade de filmagem que o documentário precisa. O mais comum era um texto lido por um locutor, conhecido como Voz de Deus, ou pelo realizador, ou alguém envolvido na história. Com o som direto, depoimentos de especialistas ou testemunhos ganharam uma dimensão imensa nos filmes. Sob a névoa da guerra, do importante documentarista Errol Morris, usa do depoimento do controverso Robert McNamara para contar um pedaço importante da história contemporânea.
Língua, Vidas em Português usa dos depoimentos de personalidades transformados em especialistas no processo de construção do filme. Minha própria origem. No primeiro caso, o realizador usa o depoimento para mostrar o pensamento e a importância do personagem. No segundo, os diretores usam os depoimentos para provar a sua mensagem, a da riqueza da língua portuguesa. Para poder miscigenar. A entrevista, um encontro com personagens, com atores sociais, a conversa em ambientes informais, muitas vezes em lugares contextualizados ao assunto, é uma outra possibilidade do documentário. E apesar de ser um recurso que remonta à década de 60 do século passado, hoje é um dos mais queridos dos documentaristas. Muitos críticos apontam esse atual momento do documentário como o do entrevistismo, para o bem e para o mal. Vou conversar um pouquinho com o senhor para a gente contar um pouquinho a história aqui do senhor no mercado. De quando que é? O mercado é de 54. E o senhor está aqui desde quando? É 62. Quando uma equipe de documentário sai às ruas para conhecer histórias e saber opiniões, ela estabelece uma espécie de trato com seus entrevistados. Você me dá seu testemunho ou fala suas impressões e nós nos comprometemos a utilizá-las de maneira a não deturpar o que realmente foi dito e não prejudicá-lo de maneira alguma. E quem que procura fuma de corda ainda? É a pessoa de idade. É um hábito que está morrendo? Assim, é, né? Porque o pessoal de idade está morrendo, né? Tem um pouco do interior também, é. Alguma senhora aí vem com sotaquezinho mineiro, vem com carroça, né? Vem, pessoal mais velhinhas. Você já experimentou fumo de corda assim? Vai morrer. Como é que foi? Nossa, passei mal. Eu ouvi uma senhora comprar, mascando, né? Pra mascar. Aí eu peguei um pedacinho e falei, que gosto tem? Nossa, aí comecei a suar, caiu a pressão na hora. Passei mal. Contar uma história, usando o ponto de vista dos envolvidos nela, requer uma série de cuidados. Temos com os entrevistados uma relação ética, que não permite deslizes. Não estamos falando de concordância com tudo o que é dito, mas de respeito, de lealdade a um contrato estabelecido entre quem quer falar e quem vai propagar essa fala para chegar a quem quer ouvir. Esse mercado, eu não sei se o senhor sabe, né? Ele foi inaugurado no dia 24 de agosto de 1954. Foi justamente no dia que morreu, ele foi inaugurado e foi fechado. No dia, na mesma hora que inaugurou, houve a inauguração, tiveram que fechar o mercado por causa do falecimento do Getúlio. Existe um caso emblemático na história dos documentários que aconteceu durante as filmagens de Basket Blue, de 1994. O filme trata das esperanças de garotos norte-americanos de chegarem às grandes equipes de basquete do país. Em uma determinada cena, num determinado dia, um diretor estava filmando um dos garotos, personagem do filme, jogando basquete em uma quadra pública. E no fundo da cena, ele flagrou o pai do garoto vendendo drogas. Os cineastas, na verdade, só foram ver esse detalhe da imagem na hora da montagem. A primeira reação foi procurar os advogados para ver se aquela imagem ia prejudicar o pai do garoto de alguma maneira. Depois eles foram conversar com a própria família. E mesmo o pai foi categórico em dizer, não, essa imagem precisa entrar porque ela é super importante para o filme. Houve um acordo, um novo contrato entre essas pessoas. Isso não quer dizer que os documentários devem sempre defender a posição de seus entrevistados. Mesmo porque em uma mesma obra, muitas vezes existem opiniões contraditórias, personagens conflitantes. O que é preciso é que haja uma relação respeitosa e que cada um saiba exatamente o que está ali para fazer. Nossa única pesquisa prévia foi de hospedagem. Como claras são as relações de Eduardo Coutinho, o mais importante documentarista brasileiro em atividade, com seus entrevistados. No filme O Fim e o Princípio, Coutinho faz questão de deixar claro por que está ali. Olha, Mariquinha, esse aqui é seu Coutinho, o nome dele, seu Eduardo Coutinho. Esse pessoal aqui que trabalha com ele é o Jaque, o Bruno. E tem umas meninas ali, uns rapazes, que também trabalham com eles. Ele trabalha com cinema. E daí eles vieram fazer um filme aqui no Araçás, conhecendo um pouco da história do povo do sertão. E a gente veio na casa da senhora porque a senhora é uma figura importante na comunidade. É mesmo. Uma obra dessa, uma veia. Caduca com ele. Porque a senhora senta aqui? Me sento, me assenta aqui, minha filha, porque eu estou doente, né? Aí eu boto as cadeiras aí, brincadeira.
Esse filme é uma exceção na obra de Coutinho. Normalmente ele parte de uma longa e rigorosa pesquisa para só depois começar as gravações. Por exemplo, em Edifício Master, um de seus filmes mais conhecidos, os produtores ficaram várias semanas no prédio levantando a vida e as características dos moradores para só depois chegar a equipe de gravação. Em O Princípio e o Fim, não. Ele vai com uma equipe para um lugar e faz a sua pesquisa. E é da gravação dessa pesquisa que surge o filme. Eduardo Coutinho se dá o luxo de realizar esse tipo de produção, ancorado por sua experiência e sua sensibilidade especial desenvolvida por anos de atividade como documentarista. Mas normalmente, a pesquisa é o primeiro grande passo de um documentário. Mesmo quando o realizador conhece fatos e personagens e supõe os aspectos da história que vai contar, é durante a pesquisa que muito do que vai ser perseguido nas gravações vai se delinear. Mas diferente dos filmes de ficção, que trabalham com roteiros bem definidos, o documentário muitas vezes é um na hora da pesquisa e outro na hora das gravações. Muitas vezes é outro na hora da montagem, como foi o caso de Basket Blues que eu acabei de contar. O que é importante é que hajam compromissos claros entre os sujeitos e a realidade retratada, entre o público que vai assisti-lo e as intenções de seu autor. É do equilíbrio e do respeito entre essas forças que nasce uma obra.